em Belo Horizonte, 10 horas da manhã, com a presença de 34 vereadoras e vereadores, eu declaro aberta a 31ª reunião extraordinária do dia 26 de outubro de 2023. Eu convido o vereador Maninho Félix para da tribuna fazer uma leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Confia ao Senhor a tua sorte, espera nele, e ele agirá. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Senhor secretário, É isso, né? Não tem a ata, claro. Então, às 10 horas e 2 minutos, nós passaremos agora a primeira parte da ordem do dia. Senhor secretário, faça a leitura do primeiro item. Projeto de Lei 619 de 2023, emenda veto parcial à proposição de lei 157 de 2023, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração da lei do orçamento anual de 2024 e da outras providências. Autoria, executivo, mensagem número 13, de 15 de 5 de 2023, quórum, maioria dos membros da Câmara para rejeitar o veto, votação nominal, pareceres das comissões, comissão especial pela manutenção do veto, vencimento 25 de 10 de 2023, sobrestando. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, o vereador Bruno Miranda, PDT, líder do governo. Bom dia, presidente, secretário, caros colegas vereadores, vereadoras. Nós vamos encaminhar pela manutenção do veto parcial, de acordo com o executivo, o dispositivo que foi agregado, né, ao projeto de lei de diretrizes orçamentárias padece de vício de inconstitucionalidade, vício de iniciativa. Então, a gente, nesse sentido, encaminha o voto sim ao veto parcial. Antes de colocar em votação, eu queria muito desejar, neste 26 de outubro, um feliz aniversário para o vereador Bruno Miranda, que está hoje completando mais um ano de vida. Quantos aninhos, Bruno? 44 com carinha de 22. Ô, Bruno, obrigado pela sua presença aqui, obrigado por tudo aí, somos 41 colegas e todos certamente estamos te desejando um ótimo dia com a sua família. Seja muito feliz e tenha muita saúde sempre, tá bom? Fernanda Altuer, para encaminhar. Bom dia, presidente, bom dia a todos. Nós do Partido Novo também queremos reforçar a manutenção do veto. Existe, inclusive, uma súmula vinculante do STF. Qualquer crime de responsabilidade, ela é de competência privativa da União.
Então, como vereadores, nós não podemos criar mais uma hipótese de crime de responsabilidade, nem lei orçamentária. Então, o voto foi correto. O veto. Mais alguém para encaminhar? Bom, não havendo mais quem queira encaminhar, eu coloco em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Registrem o voto. Bom dia, bom dia. Bom dia. Doutor Célio Frois, Gilson Guimarães, Janaína Cardoso, Janaína Cardoso e Marcos Crispim, registrem o voto. Vereadora Janaína Cardoso, vereador Marcos Crispim, registrem o voto. Janaína Cardoso, Marcos Crispim, registrem o voto. Última chamada. Encerrada a votação. 38 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Fica mantido o veto parcial. Senhor secretário, próximo item na pauta. Projeto de lei 551/2023, primeiro turno. Henrique. Ementa dispõe sobre regras de licenciamento, regularização, modificação e reconversão de edificações e de projetos e institui medidas de incentivo fiscal com o objetivo de fomento ao fortalecimento do hipercentro e adjacências como centralidade principal do município. Autoria executivo, mensagem número 5/10/4/2023. Emendas A. Quórum, 2/3 dos membros da Câmara. Votação nominal, pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, direitos humanos, habitação, igualdade social, racial,
e Defesa do Consumidor pela aprovação. Em discussão. Para discutir, em votação. Para encaminhar a votação, vereador Pedro Patrus. Bom dia, presidente. Bom dia a todos e a todos. O Partido dos Trabalhadores encaminha o voto sim a esse projeto, mas, lembrando, nós temos algumas emendas a esse projeto que visa garantir habitação também da faixa de 0 a 3, população que mais necessita de moradia, emendas que coloquem mais a questão da transparência, a participação popular nesse processo, como em primeiro turno o Partido dos Trabalhadores encaminha o voto sim, mas peço a todas e a todos os vereadores que leiam as emendas e pensem sobre elas, que são emendas importantes, principalmente para as pessoas que mais precisam, que é o direito de morar e de morar no centro da cidade também, não só a classe mais alta da cidade de Belo Horizonte. Obrigado. Para encaminhar, vereador Gabriel. Meu conselheiro Henrique Braga, presidente, fiz questão de sair da cadeira e vim aqui para votar no chão do plenário, porque esse é um projeto muito importante para mim, pessoalmente, para o centro de Belo Horizonte, onde eu vivo. Geralmente, os vereadores aqui até brincam, não, olha, eu tenho a minha base, eu sou dessa região, eu sou dessa região. O vereador Gabriel é aí espalhado pela cidade. Não deixa de ser verdade, mas a minha base, a minha comunidade é o centro, é a parte original da planta da cidade que foi construída para ser capital. E ela está precisando muito do poder público. Está precisando, vereador Cleiton Xavier, ser requalificada. Esse projeto, como está, é uma carta de intenções. Ele está muito distante da ousadia do Washington Fajardo, no Rio de Janeiro, que requalificou aquela parte da cidade e vem requalificando. Concordo com Pedro Patrus, é preciso emenda, é preciso robustez, audiência pública para que esse texto, de fato, requalifique a cidade. Encaminho o voto sim. Para encaminhar, o vereador Bruno Braulo Lara. Bom dia, presidente Henrique Braga. Bom dia, colegas vereadores. Eu venho aqui nesse microfone também para encaminhar o voto sim a esse projeto do retrofit. Mas, primeiro turno, vai receber as emendas, porque do jeito que o projeto está, ele ainda não atende o que a cidade precisa. Aliás, as nossas grandes soluções para habitação social estão nos imóveis parados da União no centro. A gente tem como obter muito mais resultado com a habitação social se a gente realmente partir para um retrofit sério, um retrofit comprometido com entregar resultado à população. Em contrapartida, não é desativando o equipamento igual ao aeroporto Carlos Prates, vereador Pedro Patrus, que a gente vai pegar e criar a solução. A gente não precisa de anular uma coisa em detrimento da outra. Então, contem comigo para essa linha de frente para fazer com que a habitação social seja realidade em Belo Horizonte e não conversa fiada. Voto sim. Para encaminhar, vereador Bruno Miranda, o aniversariante do dia. Obrigado, presidente. Vai encaminhar o voto sim, de fato, um projeto importante que vai caracterizar, inclusive, edificações para mudança de uso, né, de ocupação, uso residencial, enfim, como forma de ocupar, de fato, reocupar, de fato, o centro da cidade e para que a gente possa ter um centro de Belo Horizonte cada vez mais vibrante. Parabenizar o prefeito Fuad por ter encaminhado esse projeto, os vereadores que participaram da construção. Então, agora a gente aprovando em primeiro turno, seguimos depois para apreciação das emendas nas comissões. Então, voto sim para esse importante projeto, presidente. Em votação, senhores vereadores, senhoras vereadoras, queiram marcar o voto, por gentileza.
155 agora, esse é o nosso, né? É o do ISS. Vocês não vão querer votar? Não, nem era para estar na pauta. Ah, desculpa. Esse é o da Fernanda? É meu e da Fernanda, aquele caso lá do negócio do BH nota 10. 142. Não, já pedi, já. Você foi rápido, ah, eu pedi 155, vou ter que pedir de novo. Ô, Lucas, ele pediu 155, não tem que votar a tarde. Não, já está no 155. A discussão já está encerrada. Ah, tá. Mesmo com o 155. Eu vou pedir 155 de novo, né, Lucas? Vereador Fernando Luiz Bispão, queira votar, por gentileza. Gilson Guimarães, cadê você? Janaína Cardoso, do Barreiro para o Mundo, marque seu voto. Mas eu falei com ele assim. E essas demissões em massa que estão na Câmara? Você está mais informado do que eu. Não estou sabendo disso, não. Cadê o Gil? 5 segundos dá para marcar presença. Eu falei, não. Não, eu me fez essa pergunta. Falei assim, quantos segundos você demora para digitar o seu nome aqui no computador? Fração. Falei, então, a presença é fração. É só pôr o dedo lá da porta. Encerrada a votação. 38 votos sim, nenhum não, nem abstenção. Está aprovado em primeiro turno o projeto 551/23. Devolvo a presidência ao Gabriel Azevedo. Embora, Ciro. Próximo item na pauta. Pelo amor de Deus. Projeto de lei 580/2023, primeiro turno, emenda, acrescenta o capítulo 8º A da concessão de crédito tributário à lei de número 8.725, de 30 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto sobre serviço de qualquer natureza, ISSQN. Autoria, vereador Irlan Melo, Braulio Lara, Fernanda Pereira Altoé, Ciro Pereira, Elinho da Farmácia, Henrique Braga e Marcela Trópia. Emendas, não há quórum, 2/3 dos membros da Câmara. Votação nominal, pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, orçamento e finanças públicas pela aprovação, administração pública pela aprovação, direitos humanos, habitação, igualdade racial e defesa do consumidor, não há. É discussão encerrada. A discussão está encerrada. Calma. Em votação. 155. Deferido. Senhor secretário, próximo item. Projeto de lei 745/2023, primeiro turno, emenda, autoriza o Poder Executivo a conceder, por meio de programa específico e temporário, descontos para pagamento à vista ou parcelado de créditos em favor do município e da outras providências. Autoria, Executivo, mensagem número 29, de 25/9/2023, emendas a quórum, 2/3 membros da Câmara, votação nominal, pareceres das comissões, legislação e justiça pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, orçamento e finanças públicas pela aprovação. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, vereador Bruno Miranda, aniversariante, líder do governo. Projeto importantíssimo, é uma reedição do Reativa Belo Horizonte, do Reativa BH, sobretudo para os contribuintes da cidade que ainda sentem os efeitos da pandemia, os efeitos econômicos adversos oriundos da pandemia. E com esse novo Reativa, os contribuintes vão poder reparcelar os seus débitos, obter desconto para pagamento à vista, enfim. E para a cidade também é importante, porque é um incremento adicional na receita do município. Então, peço aos colegas vereadores e vereadoras que votamos sim nesse projeto. Em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em votação, registrem o voto. Thank you.
César Gordim, por favor, vamos votar. Janaína, equipe da vereadora Janaína, está acontecendo alguma coisa? Só me informar aqui. Não é não. Vereadora Janaína, me informe se há alguma questão para que a gente tome providências ou se é uma questão pessoal mesmo. Votou? Encerrada a votação. 39 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Está aprovado o projeto de lei 745 em primeiro turno. Senhor secretário, próximo item. Projeto de lei 746/2023, primeiro turno, ementa, institui o programa de regularização de débitos relacionado ao valor da outorga fixado no, na concorrência pública de número 01 de 2016, BH Trans, autoria executivo, mensagem de número 33, de 29/9/2023, emendas, não há. Quórum, 2/3 dos membros da Câmara, votação nominal, pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, administração pública, pela aprovação, mobilidade urbana, indústria, comércio e serviço, pela aprovação, orçamento e finanças públicas, pela aprovação. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, vereador Irlan Melo, líder do Patriota. Finalmente chegou o projeto da outorga, né, da liberação, da redução do valor da outorga, do pagamento dos débitos atrasados. Eu quero agradecer na pessoa do vereador Bruno Miranda o envio desse projeto para cá, mas também quero agradecer os meus colegas vereadores, vereador Wilcinho, vereador Braulio, vereador Cleiton, que fizeram com que o processo andasse rapidamente nas comissões e a gente já pode estar votando hoje aqui o primeiro turno. Como não tem emendas, nós queremos votar o segundo turno o mais rapidamente possível. E quero deixar esse recado para a família suplementar, né? É mais uma vitória que nós estamos tendo aqui na Câmara Municipal. Apesar da asfixia financeira que está sendo feita, nós estamos conseguindo algum tipo de alívio e vamos ver se a gente consegue para o ano que vem uma melhoria, né? Já foi aberto para novos concessionários, para novos permissionários entrarem. Vamos ver se a gente consegue salvar o sistema no ano que vem. O voto é sim, agradecer à Prefeitura e vamos o quanto antes transformar isso em lei. Obrigado. Obrigado, vereador, para encaminhar. Bruno Miranda. Projeto importante que, de fato, vai trazer condições para que os permissionários possam renegociar o valor da outorga que era devida desde quando a concessão foi feita lá atrás. Um processo de muita discussão, de muito debate com o Executivo. Parabenizar aí o superintendente André Dantas, a equipe do prefeito Fuad, que sempre colocou as portas abertas para o sistema suplementar, para que a gente pudesse sempre poder avançar com esse importante sistema dentro do transporte público da nossa cidade. E, claro, também parabenizar todos os colegas vereadores que participaram ativamente desse debate. Encaminhar o voto, sim. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos no processo de votação. Registre o voto. Acho que primeiro dia eu tenho uma porrada aqui quando eu perdi a eleição.
primeiro dia que eu voltei, eu falei, posso fazer aqui? Aí ele ficou com medo. Ele ficou com medo lá no Brasil, ele ficou com medo do meu pai. É? Só que meu pai tinha um problema. É. Pode ser corrido. Já tudo sempre tentou ser amigo desse, você lembra? Teve um dia que ela foi aproveitar o café de leite aqui, pegou o microfone e está morto. Sem mais nem lembro. Ela não pediu o telefone dele, quando ela foi eleita também. É. Eu mantei, mas eu acho que não conseguiu. Não atendeu, não. Deve ser bloqueado. Aí, presidente. Tá gerando ainda. Ainda aconteceu alguma coisa. Não, aconteceu. Estou cuidando dos cavalinhos. Está resgatando. Está resgatando os cavalinhos. O carro que foi lá. Tem que pegar as carroças de boi. Tá? Cadê o Vanelli? Eu quero ver. Encerrada a votação. 40 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Está aprovado em primeiro turno o projeto. Vamos aí para o item 6. O vereador Zé Ferreira, o senhor retirou? O senhor protocolou retirada? Tirou ou não tirou? Só para eu entender, porque senão eu coloco votação, o senhor mandou por e-mail? Eu vou pedir um 4-2, eu não recordo. Vereador? E aí? Retirou ou não, Zé? Você retirou ou não? Só para eu saber. Não, não, né? Então... Por favor, seu próximo. Projeto de Lei 602/2023, primeiro turno. Ementa, modifica a redação do artigo 29 da Lei de número 10.836, de 29 de julho de 2015. Autoria, vereador José Ferreira. Emendas A, quórum, maioria dos membros da Câmara. A votação é nominal. Ou pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, administração pública, pela aprovação com apresentação de emendas, direitos humanos, habitação, igualdade racial e defesa do consumidor, não há. Saúde é a mesma coisa, não tem vereador de saúde. Em discussão, quer discutir? Só para entender. Quer, né? Para discutir, vereador. Para discutir o vereador José Ferreira, do Progressistas. Obrigado, presidente. Presidente, é só pedir um 4-2. Gente, nesse projeto. Obrigado. Deferido. Senhor secretário, próximo item na pauta. Projeto de Lei 639 de 2023, primeiro turno, ementa, institui o programa Mães de Anjo, que cria uma rede de proteção, respeito e cuidado às mães de natimorto e com óbito fetal nas unidades de saúde credenciadas no Sistema Único de Saúde, SUS, e da rede privada do município de Belo Horizonte. Autoria, vereador Cláudio Mundo Novo. Emendas, não há. Quórum, maioria dos membros da Câmara. Votação nominal, pareceres das comissões, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade. Mulheres, pela aprovação. Saneamento, saúde, pela aprovação. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, Bruno Pedralva, do Partido dos Trabalhadores. Bom dia, presidente, demais colegas. O Cláudio fez um procedimento cirúrgico oftalmológico, não pôde estar presente. E eu fiz questão de vir em público aqui apoiar o projeto do Cláudio, que é um projeto muito sensível, que trata de umas situações mais delicadas que uma mulher, né, que uma família pode enfrentar ao longo da vida, que é quando uma morte fetal, no momento final da gestação, precisa, né, por indicações técnicas, ser encaminhada como um parto também, né? O feto está morto e precisa ocorrer o parto. Essa situação ela exige um respeito, né, um cuidado e uma atenção muito especial às mães e à família. E o projeto do Cláudio, que foi dialogado também com a Secretaria Municipal de Saúde, com o Executivo, visa estimular que as maternidades possam oferecer, né, quartos privativos ou espaços privativos para que essa mãe e essa família possam passar por esse procedimento com todo o apoio e a privacidade necessária. Então, caminho voto sim, parabenizo o Cláudio pela iniciativa. No final, vou. Mais alguém para encaminhar? Vereadora Fernanda Pereira Altoé. Presidente, eu também queria encaminhar o voto, sim. E foi uma situação que aconteceu comigo. Eu comentei na CLJ, quando eu tive o meu primeiro filho, a gente vai para uma sala onde tem várias mulheres... E no momento em que o meu mais velho, eu peguei pela primeira vez para fazer o aleitamento, tinha uma mulher do meu lado. E eu perguntei para ela, falei, você já amamentou o seu? Ela falou, não, eu perdi o meu.
Então, foi extremamente constrangedor para mim, para ela. E, então, assim, é um momento de muita dor que, de fato, essa pessoa precisa de um cuidado especial. Então, parabéns, vereador Cláudio, encaminhando o voto sim. Para encaminhar, vereador Bruno Miranda, líder do governo. Presidente, rapidamente, só para parabenizar o vereador Cláudio do Mundo Novo por esse importante projeto de lei, que vai, sim, como nossa colega vereadora Fernanda colocou muito bem, trazer dignidade nesse momento tão difícil, né, que as mães podem passar aí com um aborto espontâneo, uma perda de um filho ainda no ventre. Então, parabéns, viu, Cláudio? Vamos votar sim. Para encaminhar, vereador Wesley Moreira, do Progressistas. Só mesmo para poder cumprir aqui o compromisso feito com o vereador Cláudio. Ele passou por um processo cirúrgico, está lá com os olhos fechados e pediu para que eu reforçasse mesmo o voto sim a esse projeto. E a defesa já vivida pela vereadora Fernanda Altué já exime qualquer outro argumento. Então, voto sim aí, peço a compreensão de todos os vereadores. Obrigado. Obrigado, vereador. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos no processo de votação, registro o voto. Encerrada a votação, 40 votos favoráveis, nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade o projeto do vereador Cláudio do Mundo Novo. Senhor secretário, próximo item. Projeto de resolução 748/2023, primeiro turno, ementa reserva a negros percentual de vagas em concursos públicos para provimento de cargo público efetivo do Poder Legislativo. Autoria, mesa, emendas, não há.
quórum, maioria dos membros da Câmara, votação é nominal, pareceres das comissões, mesa, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, pela aprovação. Em discussão? Em votação. Para encaminhar, vereador Gabriel Azevedo. Meu caro amigo Cleiton Xavier, que está presidindo essa sessão, o homem negro, a Câmara Municipal, por um processo e por um projeto de resolução da mesa diretora, hoje dá um grande passo para reconhecer que existe uma dívida histórica com a população negra brasileira, aqui e em todos os lugares. Quando essa Câmara cria cota racial para que nos seus quadros técnicos nós tenhamos mais negros trabalhando aqui, nós mostramos uma política afirmativa. E hoje, ao aprovar esse projeto de resolução, eu acredito que o Parlamento de Belo Horizonte lidera demais parlamentos de Minas Gerais, do Brasil, nesse mesmo sentido. É preciso, sim, reconhecer que esse é um país que ainda tem desigualdades profundas e que nós precisamos corrigi-las. Portanto, eu encaminho o voto, sim, a favor desse projeto de resolução. Obrigado, vereador. Para encaminhar a votação, o vereador Braulio Lara. Nosso encaminhamento do Partido Novo é contrário a cotas. Somos contrário às cotas em todas as formas, porque a gente entende que todos têm que ser respeitados em igualdade de condições perante a legislação, perante a tudo. A gente vai criar uma solução de redução de desigualdade nesse país é pela educação, porque aí sim todos vão poder sempre concorrer em igualdade de condições para aquilo que elas quiserem, e não por uma qualificação de cor de pele, porque isso sim começa a gerar distorções de entendimento. Veja, por exemplo, que o próprio presidente Lula, citado na Veja, está sendo considerado o presidente mais negro da história do Brasil. Que absurdo! Daqui a pouco, então, o Lula vai ser interpretado aí pelo Lázaro Ramos no próximo filme que ele for arrumar. Para com isso. A gente está sabendo que nós queremos igualdade desde que todos tenham condição de educação de disputar aquilo que quiserem. Voto não. Para encaminhar a votação, vereador Bruno Pedralva. É muito fácil falar de direitos iguais quando a sua barriga está cheia, Braulio Lara. Quando a gente tem pai e mãe que tem emprego, quando tem uma comunidade que apoia o seu crescimento. Mas é fundamental reconhecer que a dívida, Cleiton, histórica, social, a herança escravocrata desse país, ela se manifesta também nas pessoas, individualmente, cada cidadão e cada cidadã, negro, negra, preto, preta, também carrega em si os anos de escravidão e de injustiça social do Brasil. Então, muito louvável a iniciativa da mesa diretora de garantir esse avanço aqui na Câmara Municipal, ainda que tardio, nós devíamos ter feito isso há mais tempo, mas antes tarde do que nunca. E a gente queria, para finalizar, dar o exemplo da minha faculdade, Faculdade de Medicina da UFMG. De 180 da minha turma, só tinha um negro. Agora está lotado de excelentes jovens negras e negros, pessoas com deficiência, democratizando a medicina brasileira. Que seja isso em todos os espaços públicos. Obrigado. Obrigado, vereador. Algum vereador ou vereadora ainda para encaminhar a votação? Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Encaminhe o seu voto, registre o seu voto.
Encerrada a votação, 30 votos sim, 5 votos não, nenhuma abstenção. Então, o projeto 748/2023, primeiro turno, fica aprovado. Para declarar. Para declarar voto, o vereador presidente Gabriel Azevedo. Vereador Cleiton Xavier, hoje é dia 26 de outubro de 2023. Na cadeira da presidência da sessão está um homem negro, vereador, colega nessa casa. E eu sou muito contente de ser o presidente da Câmara Municipal de Belo Horizonte, que, junto com a mesa diretora, instituiu cota racial no parlamento da capital mineira. Que a dívida histórica que nós temos com a população negra do Brasil continue sendo paga para que a gente, através de políticas afirmativas, que eu concordo e defendo, passe a melhorar a democracia brasileira e na nossa cidade. Muito obrigado. Obrigado, presidente. Para declarar voto, vereador Ilcinho da Tabu. Senhor presidente, ontem nos encontramos numa agenda, mas eu queria declarar o voto aqui com relação à cota racial. Independente de cota ou não, eu não tenho em mim essa possibilidade de racismo. O meu gabinete é formado por 80% de pessoas negras, e eu tenho muito orgulho disso, não só por eles serem negros, é pela capacidade que eles têm de trabalho. Eu agradeço a toda a minha equipe do gabinete pela capacidade, pela vontade de trabalhar e por fazer a diferença na cidade de Belo Horizonte. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Lucinho da Tabu. Para declarar voto, vereadora Flávia Borja. Só para declarar o meu voto, apesar de ser da mesa diretora, esse não foi um projeto que eu assinei, não teve a minha assinatura. Eu também sou, né, eu tenho uma mentalidade, uma filosofia que a gente precisa dar condições às pessoas se estruturarem e terem ali condições de competir de igual para igual no mercado de trabalho. Venho agora da prefeitura, onde foi lançado um programa de Mulheres à Obra, onde a gente tem ali um incentivo à participação de mulheres, dando treinamento, capacitação, para que elas possam ocupar aí o mercado de trabalho. Então, eu estou só declarando meu voto que, em relação à cota racial, a gente tem que mudar na base, na estrutura, melhores condições de ensino, de preparo, de formação, de capacitação, para que a gente não tenha mais diferenças. Muito obrigada. Obrigado, vereadora Flávia Borja. Senhor secretário, faça a leitura do próximo projeto em pauta. Vem mais. Projeto de lei 749/2023, primeiro turno, emenda, autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais ao orçamento vigente para execução dos recursos complementares recebidos pelo município no âmbito da assistência financeira complementar para o cumprimento do piso salarial nacional dos enfermeiros. Autoria executiva, mensagem de número 35, de 10/10/2023, emendas não há, quórum maioria dos membros da Câmara, votação nominal, pareceres das comissões, legislação e justiça pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, orçamento e finanças públicas pela aprovação. Para discutir, em votação, para encaminhar, vereador Bruno Pedralva. Encaminhar o voto sim a esse projeto de lei, explicar o motivo dele ter vindo aqui para casa. O governo federal, nos cálculos iniciais, estava mandando em torno de 10 milhões por mês para pagar o piso salarial nacional da enfermagem. No entanto, a partir de novos estudos e de escuta, né, dos hospitais, da própria Prefeitura de Belo Horizonte, reconheceu a necessidade de mais 5 milhões e meio, quase 6 milhões a mais por mês. Então, hoje, o governo federal, o governo Lula, manda 16 milhões por mês para a Prefeitura de Belo Horizonte para garantir o pagamento do piso salarial nacional da enfermagem. Em função desse ajuste de contas, foi necessário abrir mais créditos no orçamento municipal. Então, a gente encaminha o voto sim. E faço um apelo a todos os meus colegas vereadores. Eu não estava nessa casa quando nós votamos a LOA de 2023. Mas eu estou vendo na pele que essa marra do orçamento, da prefeitura não poder fazer remanejamentos de créditos orçamentários ao longo do ano, prejudica a cidade de Belo Horizonte. Se a gente já tivesse tido maior flexibilidade, a gente talvez teria aprovado o piso, né, pagado o piso com mais agilidade, entre outras políticas aqui do município. Então, eu encaminho voto favorável e peço a reflexão na LOA de 2024. Obrigado, vereador Bruno Pedralva. Para encaminhar, líder de governo, vereador
Bruno Miranda. Obrigado, presidente Adoc, nosso vereador Cleiton, vereador Ciro, encaminhar o voto sim no projeto, importante, o piso foi sancionado no dia de ontem pelo prefeito Fuad. Essa complementação de recursos é fundamental para que a gente possa garantir a integralidade do pagamento, como o vereador Bruno colocou muito bem aqui, enviado pelo governo Lula. Então, encaminho o voto sim. Para encaminhar, presidente? Para encaminhar, vereador presidente Gabriel Azevedo. Quero encaminhar o voto sim. Essa, mais uma vez, vereador Aloide, vereador Bruno, vereador Henrique Braga, é a Câmara Municipal unida a favor da classe da enfermagem. Quando chegou aqui o piso, em 43 dias, vereadora Fernanda Otué, tramitou, passou no primeiro turno, passou no segundo turno, 41 vereadores, Bruno Pedralva, se uniram a favor da classe da enfermagem. Quando o senhor prefeito foi sancionar ontem na Prefeitura de Belo Horizonte, ele não chamou para a cerimônia todos os vereadores dessa casa. Eu gostaria que a Prefeitura passasse a perceber que esta Câmara é formada por 41 vereadores e tem um presidente. Ignorar parcela da Câmara Municipal não é o caminho para a relação saudável entre os poderes. Na hora do voto sim, nos dois turnos, na hora da tramitação, na hora da dispensa da assinatura do prazo, todo mundo é importante. Na hora que vai se sancionar o projeto, não se chama todo mundo. Esta não é a postura que se espera de quem quer fazer gestos de boa convivência democrática, harmônica e independente. Quero aqui lamentar, em nome de 14 vereadores que não foram avisados da sanção do projeto do piso da enfermagem. Isso não é uma postura positiva para a relação entre os poderes. Voto sim. Obrigado, vereador presidente Gabriel Azevedo. Mais algum vereador, alguma vereadora para encaminhar? Então, estamos em processo de votação. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, registrem o voto. Vereador Álvaro Damião, vereadora Isa Lourença, vereadora Janaína Cardoso, vereador Gilson Guimarães, vereadora Marcela Trópia, vereador professor Juliano Lopes, professora Marli, vereador Wagner Ferreira, por favor, registre o voto. Vereador Álvaro Damião, vereador Gilson Guimarães, vereadora Janaína Cardoso, vereador professor Juliano Lopes,
A assessoria do vereador Álvaro Damião informou que ele ali já votou. Encerrada a votação, 40 votos sim, nenhum voto não. Então fica aprovado o projeto de lei 749/2023, primeiro turno. O senhor secretário? Pois não. Para declarar voto, vereador Braulio Lara. Presidente, é muito importante que a prefeitura entenda qual que é a sinalização quando 40 vereadores vêm aqui e concordam com o projeto. 40 votos sim. Esse projeto de lei é um projeto de lei do que a gente entende ser o certo de fazer no orçamento, que é justamente o quê? Se alguma alteração dentro das verbas que precisa ser feita de forma pontual, manda o projeto de lei para a Câmara que a gente vai apreciar, vai dar celeridade e vai aprovar. Não é alterando os parâmetros de suplementação orçamentária, passando um cheque em branco para a Prefeitura, que vai resolver. Nós defendemos que o orçamento é a linha mestra da cidade e esse orçamento tem que ser não só discutido por essa Câmara, mas, uma vez aprovado, seja um orçamento que o Poder Executivo tenha o comprometimento de fazer, de executar. Esse é o papel do Executivo. E não que a gente tenha que deixar margens de suplementação gigantes, de forma que a Prefeitura tenha um cheque em branco para poder fazer o que quiser. Esse aqui é o bom exemplo. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Braulio Lara. Para declarar voto, vereador Irlan Melo. Bom, na mesma linha do vereador Braulio, faltou ao vereador Braulio, Vossa Excelência, dizer que o orçamento não é peça de ficção científica. Não é? É uma peça que deve ser matemática. Nós precisamos ter organização ali. Por quê? Porque depois, na hora que vem os pedidos de aumento, de suplementação, e não está embasado, aí a Câmara não vale nada, a Câmara não presta, a Câmara está obstruindo, mas na hora que manda um orçamento organizado, olha que manda o pedido, a Câmara vota com 40 vereadores a favor. Então, nós não queremos passar cheque em branco aqui, nós não queremos que o orçamento seja mera peça de ficção, nós queremos que a cidade saiba, inclusive quero elogiar o presidente Gabriel, que fez uma parceria com a Fundação Getúlio Vargas, Dom Cabral, perdão. Inclusive, participei dessa reunião, por quê? Porque precisa, sim, ter uma organização, a cidade precisa saber aonde os recursos estão sendo utilizados. Então, é importante que isso fique bem claro para a sociedade. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Irlan Melo. Mais algum vereador, alguma vereadora para declarar voto? Então, senhor secretário, faça a leitura do próximo projeto em pauta. Projeto de lei 756, 756/2023, primeiro turno, emenda, considera para fins de contagem de tempo e aquisição do adicional por tempo de serviço e da indenização por término de vínculo com a Câmara Municipal de Belo Horizonte, o período compreendido entre 28 de maio de 2020 e 31 de dezembro de 2022. Autoria, mesa, emendas, não há quórum, maioria dos membros da Câmara, votação nominal, pareceres das comissões, mesa, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, pela aprovação. Em discussão, em votação. Para encaminhar, vereador presidente Gabriel Azevedo. Mais uma conquista da mesa diretora da Câmara Municipal e de todos os colegas a favor dos servidores públicos do nosso Poder Legislativo. Quero agradecer ao presidente do sindicato, Marcos, todos vocês que trabalham aqui, Lucas, diretor do processo legislativo, todos, muito obrigado por tudo que vocês fazem aqui nesses dias. E eu, que estava aqui durante a pandemia, que estava aqui presenciando o esforço que essa Câmara fez para continuar funcionando, mesmo com uma crise grave que a cidade viveu, nós, na linha da Prefeitura de Belo Horizonte, estamos aqui considerando o tempo de contagem de serviço, e isso é também mais um reconhecimento do trabalho de todos vocês. Encaminho o voto, sim. Obrigado, vereador Gabriel Azevedo. Mais alguém para encaminhar voto? Estamos, senhores vereadores, senhoras vereadoras, em processo de votação. Por favor, registre seu voto.
Vereador Gilson Guimarães, por favor, registre seu voto. Vereador Gilson Guimarães. Encerrada a votação, 40 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção. Fica aprovado o projeto de lei 756/2023, primeiro turno. Para declarar voto? Então, senhor secretário, faça a leitura do próximo projeto em pauta. Projeto de lei 757/2023, primeiro turno, emenda, cria cargos na estrutura organizacional da Câmara Municipal de Belo Horizonte, altera as leis de número 7.863/99, 9.936/2010 e 11.565/2023 e dá outras providências. Autoria, mesa. Emendas, não há quórum, maioria dos membros da Câmara, votação nominal, pareceres das comissões, mesa, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, pela aprovação. Em discussão? Em votação, para encaminhar a votação, vereador presidente Gabriel Azevedo. Presidente, sempre presente aqui no plenário, a jornalista Letícia Fontes, atenta à Câmara Municipal, que fez uma matéria sobre este item específico que nós estamos a votar. E a pessoa precisa ler a matéria e compreender que este tema é a criação de concurso público. É isso que nós estamos votando aqui agora. Sempre inspirado no meu conselheiro Henrique Braga, foi o último presidente a fazer concurso público aqui, nós estamos criando vagas para servidores técnicos de carreira na Câmara Municipal. É disso que nós estamos falando, concurso público. Não há criação expressiva de cargos. Das 6 questões de diretoria que nós estamos fazendo, a maior parte, 80%, é substituição de nome do que já existe. Então, nós estamos falando daquilo que o poder e o governo anseia sempre. A valorização dessas pessoas que estão aqui, ó, meu caro Cleiton Tiladiano, todos aqui atrás dessa mesa que dão alma e vida à sessão plenária, são servidores concursados. E, infelizmente, a Câmara está tendo um número de aposentadorias e não de reposição desses quadros. E a turma que sua camisa. Todos nós somos testemunhas. Então, o concurso público da Câmara Municipal, votado, inclusive, no contexto quase do Dia do Servidor, é mais uma vez um recado desse Parlamento no sentido de valorizar o servidor público. Então, esse é um projeto que, ao meu ver, é uma sinalização muito positiva na Câmara. Trata-se, sobretudo, de valorização do recurso público, bem empregado em pessoas qualificadas que passarão a fazer parte do nosso Parlamento. Voto sim. Obrigado, vereador Gabriel. Mais algum vereador, alguma vereadora para encaminhar? Não tendo, vereadores e vereadoras, estamos em processo de votação. Por favor, registre o seu voto. Negócio de creche, tudo está aí, né? Auxílio creche.
Encerrada a votação. 40 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção. Fica aprovado o PL 757-2023, primeiro turno. Para declarar voto, vereador presidente Gabriel Azevedo. Além da conquista de um concurso público, esse projeto de lei é repleto de reivindicações do Sindicato dos Trabalhadores aqui da Câmara Municipal. Questões de correção do auxílio creche, questões de ampliar quem participa da representação sindical. Tudo isso, presidente, porque desde que eu me tornei presidente, há um diálogo permanente com o servidor da Câmara. Eu ouvi aqui de vários servidores que eu fui o primeiro presidente a, nesse plenário, reunir todos os servidores. Foi até uma sugestão do Ilcim da Tabu, que eu reconheço e agradeço, e ouvi-los. E desde então, Ilcim, tudo que eu escuto do servidor dessa casa é implementado, 100%. Positivo para a cidade, positivo para o nosso corpo técnico, tratar eles com carinho, como você me sugeriu. E é o que a gente tem feito. Então, muito obrigado ao Marcos, que depois do Colégio de Líderes sempre se reúne comigo para essas sugestões. Na Câmara Municipal, que nunca saiu dos trilhos e segue a toda velocidade neles, a gente valoriza o servidor. Obrigado, vereador Gabriel Azevedo. Mais alguém para declarar voto? O senhor secretário faz a leitura. Vai devolver para ele, a presidente? Projeto de Lei 601/2023, segundo turno, emenda altera a Lei de número 11.459/2023, que dispõe sobre o sistema de bilhetagem eletrônica no serviço de transporte público coletivo de passageiros por ônibus e dá outras providências. Autoria: vereadora Fernanda Pereira Altoé, Braulio Lara, Bruno Pedralva, César Gordim, Cida Falabella, Ciro Pereira, Cleiton Xavier, Fernando Luiz, Gilson Guimarães, Elinho da Farmácia, Henrique Braga, Irlan Melo, Isa Lourença, Janaína Cardoso, Jorge Santos, Loide Gonçalves, Maninho Félix, Marcela Trópia, Pedro Patrus, Ramon Bibiano, Reinaldo Gomes, Sérgio Fernando e Wagner Ferreira. Emendas: não há. Quórum, maioria dos presentes, votação nominal, pareceres das comissões, legislação e justiça. Pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, mobilidade urbana, indústria, comércio e serviço, pela aprovação, administração pública, pela aprovação. Em discussão? Ninguém? Em votação? Para encaminhar a votação, vereador Bruno Miranda, líder do governo. Presidente, no primeiro turno, não tive a oportunidade de encaminhar adequadamente a votação. Escutei da vereadora Fernanda, que eu respeito demais e que foi a idealizadora desse projeto, que esse projeto vai acabar com a corrupção no sistema de bilhetagem, no sistema de ônibus de Belo Horizonte. Não tem aqui nenhum vereador a favor dos empresários de ônibus. Os vereadores já mostraram isso, inclusive em outras oportunidades, que estão a favor da cidade de Belo Horizonte e do povo de Belo Horizonte. Eu queria aqui apontar questões técnicas, jurídicas, para que esse projeto não possa prosperar da forma que está. Ele tem vício de inconstitucionalidade formal, já que a Constituição Federal de 1988 reserva à União a competência privativa para legislar sobre normas gerais de licitação e contratação pública, conforme o artigo 22, inciso 27. Inconstitucionalidade material. Incorre porque o projeto entra em conflito com princípios fundamentais estabelecidos na Constituição Federal, como valores sociais do trabalho, livre iniciativa, que visam garantir o pleno emprego e promover empreendedorismo e desenvolvimento do país. Ou seja, é nessa toada que nós vamos encaminhar o voto não a esse projeto. É por isso. Não existe aqui nenhum tipo de problema de defender empreendedores. A questão é jurídica e está muito bem clara aqui para a gente. Obrigado, presidente. Para encaminhar, a vereadora Fernanda Pereira Altoé, do Partido Novo. Obrigada, presidente. Bem, o que nós estamos trazendo para a nossa lei de pagamento por quilômetro rodado já é uma norma federal. Esse artigo já consta na Lei 8666, e esse artigo, inclusive, ele é um artigo de destaque na nova lei de licitações do ano passado. Então, nós não temos vício de iniciativa, nós não estamos criando uma norma. Nós estamos reproduzindo na nossa
lei municipal, para que também seja feita licitação da bilhetagem. Nós não queremos impedir o trabalho de quem faz a bilhetagem. Nós estamos querendo que seja feita a licitação para incentivar novos atores, dar oportunidade para outras empresas e outras pessoas a fazerem esse trabalho, que hoje quem escolhe e quem efetua são os empresários de ônibus. Gente, eu conto com os 32 votos de segunda-feira. Nada mudou desde segunda. Se nós queremos mudar a bilhetagem e se nós queremos garantir um serviço de qualidade, o momento é esse. Para encaminhar, vereador Braulio Lara, Partido Novo. Pequenos detalhes, porém fundamentais para a gente ter uma melhoria do sistema de mobilidade na nossa cidade. Enquanto a gente não tiver uma interdependência, obviamente, da estrutura, a gente não vai conseguir avançar. E hoje existe uma relação de total dependência. Hoje, a gestão da bilhetagem na cidade é feita dentro do consórcio, que é o consórcio que administra toda a operação de mobilidade de Belo Horizonte. O que a gente quer com esse projeto de lei é justamente tornar a bilhetagem 100% independente, para aí sim a gente ter a transparência, para aí sim a gente ter os números, os cálculos, tudo que é necessário para saber realmente se o cidadão está pagando a passagem justa. A percepção das pessoas hoje é de uma mobilidade que custa caro, e ela só está ao preço que está hoje porque há subsídio. Será que precisamos, de fato, de ter subsídio? Qual que é o número? Qual é o cálculo? Ninguém sabe. Então, encaminho, voto sim. Vereador Irlan Melo, para encaminhar. Bom, com todo o respeito que eu tenho ao vereador Bruno Miranda, o projeto ele é constitucional. Totalmente constitucional, legal, não está ferindo nenhum tipo de legislação. Ao contrário, está trazendo a legislação federal para a legislação municipal. Então, essa conversa de inconstitucionalidade, isso não existe. Agora, nós estamos falando de transparência. Nós estamos falando de não deixar, vereador Fernando Luiz, o lobo cuidar das ovelhas. É isso que nós estamos falando hoje aqui. Nós estamos falando de um sistema que possa ser licitado. Ou seja, que vai se tirar qualquer possibilidade de mutreta. Agora, se nós queremos, então, continuar com esse sistema, não é? Que eu vejo que tem uma, já houve uma evolução muito grande, inclusive dentro da Câmara Municipal, aí nós vamos votar não. Mas se a gente quer transparência, se a gente quer uma bilhetagem que possa ser auditada, se a gente não quer o lobo cuidando das ovelhas, nós precisamos votar sim agora, manter o nosso voto no primeiro turno. Obrigado, presidente. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, registrem o voto.
José Ferreira e Maninho Félix. Maninho Félix e José Ferreira. Não adianta reclamar, né, irmão? Temos, por enquanto, 20 votos sim e 18 votos não. Temos, por enquanto, 20 votos favoráveis e 18 votos não. São necessários 21 votos para aprovação. Maninho, opa, mudou o placar. César Gordinho mudou o voto para não. Então, estamos 19 a 19. Você narra o plenário ou narra o jogo? Hã? Vereador Maninho Félix e José Ferreira, estamos 19 a 19. Não? Encerrada a votação. Opa. Opa! Empatado é o voto. Então não tem como encerrar. 19 a 19. Bom, pela primeira vez desde que eu sou presidente, eu dou o voto de Minerva aqui. Então. Hã? Você vai votar? Não, agora já foi, querido. Já foi, encerrada a votação. Foi. Não, deixa eu explicar para vocês. Gente, o que, que é isso? Acabou. Deixa eu explicar para vocês. Encerrado. Liberação para a sua votação. Deixa eu explicar. Parou. Vem brincar com o regimento, não. Quando empata. Não. Deixa eu explicar, porque isso nunca aconteceu. Palma. Não criemos cânico aqui. Deixa eu explicar para vocês. Eu chamei por diversas vezes, o vereador Maninho e o vereador Zé Ferreira. Como eles não votaram, o líder de governo veio até aqui na frente e falou que eles não iam votar. Quando isso acontece, aí você encerra a votação. Dando 19 a 19, aí tem que abrir a votação para que eu vote. Deixa eu explicar para vocês, isso se chama regimento interno. Tem quem não goste, tem quem não faça, mas ele funciona nessa casa. Então é o seguinte, quando dá 19 a 19, aí abre para que eu tenha que votar. E aí é o voto do presidente. É isso. Está todo mundo compreendido? E ainda assim, infelizmente, não deu 21 votos. Mas a maioria. Mas é voto da maioria. E aí, por 20 a 19, está aprovado o projeto. Parabéns, vereadora Fernanda Pereira Altué. Eu queria fazer declaração de voto, presidente. Para declarar a vereadora Fernanda Pereira Altué. Bem, já são quase 3 anos na Câmara Municipal. E eu entendo, gente. Eu entendo que é a pressão da prefeitura, eu entendo os compromissos que são assumidos, mas o que eu não entendo é na segunda-feira termos 32 votos e na quinta-feira termos 20. O que eu não entendo é as pessoas terem compromisso como base e não terem compromisso com a população. Vou dar um exemplo para vocês. Lembra os 220 milhões de reais que foram repassados na pandemia? Essa empresa ficou com 7,5% para fazer o quê? Nada. É 1.300.000 reais só de folha de pagamento, mês. Então, depois não vem reclamar que o esgoto está céu aberto na favela, não. E depois não vem reclamar que o transporte está ruim, não. E depois não vem reclamar de todos os problemas da cidade, não. Porque na hora de ter compromisso com a população, são poucos os que têm. Obrigada, presidente. Parabéns, vereadora. Para declarar, vereador Irlan Mello. Quero parabenizar o vereador Braulio, o vereador Bruno Pedralva, vereador Cida Falabella, Ciro Pereira, Cleito Xavier, Célio Frois,
Fernanda Pereira Autué, Fernando Luiz, Gabriel, vereador Gilson Guimarães, vereador Henrique Braga, eu, vereador Irlan Melo, Isa Lourença, vereador Jorge Santos, Loide Gonçalves, vereadora Marcela Trópia, Pedro Patrus, Ramon Bibiano, Reinaldo Gomes e Sérgio Fernandes Pinho Tavares. Quando a gente vem aqui falar do suplementar, vereadores, a prefeitura diz que não pode. Por quê? Porque o valor é muito alto, que o suplementar tem que receber lá daquele jeito, só que dá dinheiro para uma empresa de família que não tem que prestar contas, que gasta valores absurdos, com mais de 400 funcionários, para fazer o quê? Só Deus sabe. Que pega dinheiro do subsídio e não tem que prestar contas, aí sim, aí pode. Mas na hora que a gente pede aqui para o suplementar, não pode. Então, que a prefeitura reveja os seus conceitos e possa ajudar o sistema suplementar para ele não quebrar e não ficar ajudando o CETRA, empresários de ônibus aqui, eles não precisam. Parabéns pela altivez da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Parabéns, vereador. Vereador Braulio Lara. Quero parabenizar essa Câmara Municipal por uma decisão importantíssima que foi tomada hoje. Afinal de contas, a população tem que ser o centro das atenções. E é muito ruim quando a gente pega e observa a história da mobilidade contada nos últimos 3 anos. Nós tivemos a CPI da Caixa Preta da Begatrans. Foi mostrado que houve formação de cartel lá na licitação de 2008. Foi mostrado que, quando a auditoria foi feita em 2018, apresentou uma série de documentos fraudulentos. Nós mostramos que o adiantamento de Vale Transporte foi feito de forma irregular. Só que isso tudo não foi suficiente para a prefeitura ir lá e anular o contrato. Aí agora temos a CPI dos ônibus sem qualidade. Olha a quantidade de situações que a gente está levantando e mostrando para a população, porque a população está vendo os ônibus estragando nas ruas. A população está vendo os quadros horários não sendo atendidos. E na hora que você vai entendendo as causas, é por causa disso. O sistema nunca deixou de ser uma caixa preta. Hoje, a decisão faz com que a gente tenha transparência. Parabéns a todos os vereadores. Senhor secretário, por favor. Projeto de lei 625/2023, segundo turno. Determina a inclusão em página oficial da administração do município de aba específica que reúna todos os serviços municipais à disposição dos idosos e de todos os benefícios que lhes são concedidos por lei. Autoria, vereador Jorge Santos. Emendas não há. Quórum, maioria dos presentes. Votação nominal. Pareceres das comissões. Legislação e Justiça, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, administração pública, pela aprovação. Direitos Humanos, Habitação, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, pela aprovação. Em discussão, em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos no processo de votação. Registro o voto.
Zé Ferreira, dessa vez o senhor quer votar ou não quer votar? Vamos lá, Zé Ferreira. Em votação. Depois que eu terminar, não vem chegando. Falou, quer votar? Vem aí do cafezinho e vota. É. Encerrada a votação. 40 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Parabéns, Jorge. Unanimidade. Aprovado o seu projeto. Vamos lá, senhor secretário, próximo item na pauta. Combinado. Projeto de lei 750/2023, primeiro turno, ementa, altera a lei de número 8.502, de 6 de março de 2003, que dispõe sobre a política municipal de atendimento dos direitos da criança e do adolescente e da outras providências. Autoria, executivo. Mensagem número 36, de 10/10/2023. Emendas não há. Quórum. Ah, tá. Emendas há. Acabou de chegar aqui. Quórum, maioria dos presentes, votação nominal. Pareceres das comissões pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, direitos humanos, habitação, igualdade racial e defesa do consumidor pela aprovação, administração pública pela aprovação, orçamento e finanças públicas pela aprovação. Em discussão, em votação, para encaminhar o voto, vereador Bruno Miranda, PDT. Presidente, para encaminhar o voto, esse é um projeto importante que muda as regras gerais da eleição dos conselhos tutelares para segurar, inclusive, possibilitar parceria com a Justiça Eleitoral e a utilização das urnas eletrônicas. Ontem nós apresentamos emenda a esse projeto, a pedido da área técnica da Prefeitura para fazer alguns ajustes. Isso pode atrasar a aprovação, com certeza vai atrasar a aprovação do projeto em segundo turno, mas não vai impactar na eleição do dia 3, já que a própria Justiça Eleitoral, o próprio TRE, já havia dito em reunião na Prefeitura que não daria tempo de utilizar as bases de dados do sistema eleitoral do TRE. Então, de toda forma, a eleição do dia 3 vai ser uma eleição manual, mas, para o futuro, a gente prepara a legislação para que possa receber o apoio da Justiça Eleitoral. Obrigado, presidente. Obrigado. Para encaminhar, vereador Gabriel. Pessoal, queria fazer um registro muito importante para a imprensa, para a sociedade, para os conselheiros tutelares. A Câmara fez um esforço grandioso para que esse projeto tramitasse em primeiro turno, fosse votado hoje e fosse votado em segundo turno já na próxima segunda-feira. Como o próprio líder de governo disse aqui, este projeto não é necessário para as eleições do dia 3 de dezembro. Correto, Bruno? Então, ou seja, não há mais necessidade de celeridade, ele não é fundamental para as eleições desse ano e só vai ser fundamental para as eleições de 2027. Então, eu quero agradecer o esforço coletivo dos presidentes de comissão e salientar que não é necessário que esse esforço de tramitação acelerada aconteça no segundo turno. Houve até um pedido, Bruno, para que vários colegas que queriam fazer algumas emendas ao projeto não o fizessem, particularmente o vereador Fernando Luiz e a vereadora Loide Gonçalves, que abriram mão de fazer emenda no projeto para que houvesse um tempo. Então, quero agradecer a todo mundo. Como o líder de governo disse que essa emenda que ele fez foi um pedido do governo, eu encaminho o voto sim e faço votos que a eleição do dia 3 de dezembro, que vai ser no papel, ocorra sem nenhum problema. Obrigado, vereador. Obrigado. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, queiram marcar o voto. Thank you.
vereadora Fernanda Pereira Altué, vereador José Ferreira, por gentileza, marquem o voto. Vereador José Ferreira, vereadora Fernanda Pereira Altué. Cadê a Fernanda, Braulio? Vereadora Janaína Cardoso. Vereadora Janaína Cardoso, marque o voto. Vereadora Janaína Cardoso. Encerrada a votação. 39 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção. Está aprovado em primeiro turno o projeto de lei 750/2023. Seu secretário fará a leitura da segunda parte da ordem do dia. Requerimento decidido pelo plenário. Requerimento 1627/2023, turno único, solicitação. Constituição de Comissão Especial de Estudo, assunto da comissão, melhoria dos processos de escolha para o Conselho Tutelar em Belo Horizonte e da estrutura do trabalho destes conselhos. Autoria, vereador Braulio Lara e demais vereadores. Em discussão e votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos no processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado. Senhor secretário, próximo item. Requerimento 1628/2023, turno único, solicitação, constituição de comissão especial de estudo, assunto da comissão, modernização do Código de Postura do município de Belo Horizonte. Autoria, vereador Sérgio Fernando Pinho Tavares e demais vereadores. Em discussão, em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos no processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor secretário, próximo item. Requerimento 1629/2023, turno único, solicitação, constituição de comissão especial de estudo, assunto da comissão, modernização do Código de Edificações do município de Belo Horizonte. Autoria, vereador Sérgio Fernando Pinho Tavares e demais vereadores. Em discussão, em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado. Muito bem. Agora é o seguinte, vereadoras e vereadores, atenção, um pouquinho de atenção de todo mundo que está aqui. Vereador Wesley, vereador Ilcinho, vereador Irlan, vereador César Gordinho, atenção, anúncios importantes. À tarde de hoje, nós estamos cancelando a sessão extraordinária, ok? Nós encerramos a pauta aqui, então não há nada para ser votado à tarde. Vários dos projetos aqui ficaram conclusos para votação em segundo turno, como a gente previa. Então, o secretário, o vereador Ciro Pereira, vai fazer a leitura dos anúncios para segunda de manhã. Então, atenção, o que, é que a gente vai votar segunda de manhã, às 9h30. Anúncios. Projeto de lei 548/2023, primeiro turno. Autoria, vereadora Marcela Trópia, Braulio Lara, Ciro Pereira, professora Marli, professor Juliano Lopes e Rubão, emenda dispõe sobre o bônus tecnológico e a bolsa de estímulo à inovação no ambiente produtivo no município de Belo Horizonte. Projeto de lei 616/2023, primeiro turno. Autoria, vereador Braulio Lara e demais vereadores. Emenda institui o programa de concessão de bolsas de estudo em escolas de rede particular de ensino no município por meio de compensação de ISSQN nos estabelecimentos de ensino particular e ensino médio do município. Projeto de lei 639/2023, segundo turno. Autoria, vereador Cláudio Mundo Novo.
Ementa institui o programa Mães de Anjo, que cria uma rede de proteção, respeito e cuidado às mães de natimorto e com óbito fetal nas unidades de saúde credenciadas no Sistema Único de Saúde e da rede privada do município de Belo Horizonte. Projeto de Lei 746/2023, segundo turno. Autoria Executivo, mensagem 33 de 29/9/2023, ementa, institui o programa de regularização de débitos relacionados ao valor da outorga fixado na concorrência pública número 01/2016, BH Trans. Projeto de resolução 748/2023, segundo turno. Autoria Mesa, ementa, reserva a negros percentual de vagas em concursos públicos para provimento do cargo público efetivo do Poder Legislativo. Projeto de Lei 749/2023, segundo turno. Autoria Executivo, mensagem número 35 do 10/10/2023, ementa, autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais ao orçamento vigente para execução dos recursos complementares recebidos pelo município no âmbito da assistência financeira complementar para cumprimento do piso salarial nacional de enfermeiros. Projeto de Lei 756/2023, segundo turno. Autoria Mesa, ementa, considera para fins de contagem de tempo e aquisição do adicional por tempo de serviço e da indenização por término de vínculo com a Câmara Municipal de Belo Horizonte, o período compreendido entre 28 de maio de 2020 e 31 de dezembro de 2021. Projeto de Lei 757/2023, segundo turno. Autoria Mesa, ementa, cria cargos na estrutura organizacional na Câmara Municipal de Belo Horizonte, altera as leis de número 7.863 de 99, 9.936 de 2010 e 11.565 de 2023 e dá outras providências. Pessoal, só um informe para que vocês tenham percebido, nós criamos agora aqui na segunda parte da ordem do dia três comissões especiais de estudo, ok? Foi criada a Comissão Especial de Estudo do Conselho Tutelar, foi criada a Comissão Especial de Estudo da Modernização do Código de Posturas e foi criada a Comissão Especial de Estudo na Modernização do Código de Edificação, Código de Obras do município de Belo Horizonte. Quero parabenizar, sobretudo, a vereadora Marcela Tropia, minha nossa secretária-geral, que conduziu e liderou esse processo de assinaturas para que a gente tenha a Câmara com essas três comissões muito importantes para a cidade de Belo Horizonte. Já são quase 2 anos que a Prefeitura não manda para nós o Código de Postura e o Código de Obras reformado. Então, Marcela Tropia, parabéns. Tá? Queria muito te parabenizar por essa criação dessas duas comissões, especialmente Código de Obras e Código de Posturas. E vereador Fernando Luiz e Loide, parabéns também por liderar o processo da Comissão Especial da Questão dos Conselheiros Tutelares. Informo que os líderes de bancada e de bloco têm 5 dias úteis a partir da criação para indicar os membros que eles gostariam que participassem dessas comissões especiais. Ok? 5 dias corridos, perdão. Então, para a imprensa que nos acompanha, na segunda-feira nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, né? É isso aqui. Então, nós vamos ter 8 projetos de lei na pauta, a saber e rever aqui. Bônus tecnológico, da Marcela Tropi e outros, 4548, 616, do Braulio e outros, sobre bolsas de estudo, ambos em primeiro turno. Em segundo turno, 639/23 do Cláudio, programa Mães de Anjo, e do projeto do Executivo, 746 em segundo turno, da outorga dos suplementares, viu, Irlan? Sem emenda, então, segundo turno já na segunda. Os projetos de resolução da Câmara, de cotas raciais, de concurso público e do tempo de carreira aos servidores da Câmara. Ainda 749 do Executivo, segundo turno, do crédito para o pessoal da enfermagem. É isso? É isso aí. Então, teremos 8 itens na pauta de segunda até 9h30. 11 horas e 38 minutos, nós agora passaremos à segunda ordem do dia, ao grande expediente, e eu informo que fica cancelada a 32ª reunião extraordinária, convocada para hoje, dia 26, às 14h30, em razão da apreciação de todas as proposições previstas na pauta de hoje. Então, 11 horas e 39 minutos, grande expediente. Sérgio Fernandes, senta aqui na presidência, que eu quero fazer uso do tempo de liderança.
Presidente Sérgio Fernando, tempo de liderança do Bloco da Cidade. Deferido. Atenção, Câmara Municipal e Cidade de Belo Horizonte. As histórias precisam ser contadas tintim por tintim. Em 2021, nós apreciamos aqui um projeto de lei do ano de 2020 sobre o empréstimo do BIRD para obras de contenção de encheia na cidade. O senhor não estava aqui ainda, vereador Sérgio Fernando. Eu liderava, à época, o maior bloco da Câmara. Nós tínhamos aqui muitos colegas no bloco Democracia e Independência. O prefeito era Alexandre Calil. Um dia antes da votação, me sentei com o prefeito, Ciro, e você vai se lembrar disso muito bem, com os nossos integrantes do bloco, e falei, prefeito, é preciso articulação política para aprovar esse projeto. Conversou com todos, o Ciro tinha dúvidas em relação ao projeto. Ao invés do prefeito Alexandre Calil convencer o Ciro, cometeu um erro fatal. Ele ligou para o pai do Ciro, para obrigar, via pai do Ciro, ele a votar. Isso é terrível. Resultado, do nosso bloco, só o Ciro se posicionou contra. Os três vereadores do Partido Novo tinham um problema com a propriedade da área. E votaram contra. Bom, esses foram 4 votos contrários ao projeto. E depois, basta olhar no placar quem mais votou contra. Trabalhei muito para esse projeto ser aprovado. Infelizmente, foram 27 votos favoráveis e faltou um. Um vereador deixou de votar. E por 27 votos favoráveis e 12 votos contrários, esse projeto foi perdido. Todos nós sabemos a história, todos nós sabemos a influência de quem agiu para derrotar esse projeto aqui na Câmara. Eu lamentei muito, e é bom deixar isso claro aqui. Aí, no ano passado, eu insisti muito para a Prefeitura mandar o projeto de volta. Insisti demais, Sérgio, e a Prefeitura mandou. E aí, mais uma vez, a mesma pessoa que atuou para derrotar o projeto naquela votação em segundo turno, não queria que fosse pautado de jeito nenhum aqui. Com muita conversa, nós conseguimos votar em primeiro turno. E o projeto foi aprovado em primeiro turno com 40 votos, o meu incluído. Então, eu votei a favor dos empréstimos para a obra de chuva no BIRD uma vez, duas vezes, três vezes, primeiro, segundo e primeiro turno, porque eu defendo demais isso. Isso é um assunto sério na cidade. Aí, no dia da votação do primeiro turno, chamei o líder de governo e falei, olha, o Partido Novo tem uma questão no projeto da regularização da área. E o Partido Novo obstruiu, porque ingressou com um conjunto de emendas muito forte. O líder de governo, portanto, suspendeu a tramitação do projeto nessa casa. Ficou suspenso. E eu falando, líder, é preciso fazer uma emenda de colégio de líderes para a gente avançar. Foi de muita insistência, colheu-se as assinaturas de todos os líderes. Faltava um, o vereador Jorge Santos, que exigia, o que é normal na política, que ele também fosse atendido nas suas questões de regularização das áreas dos clubes sociais. Bastava a prefeitura mandar um projeto de desafetação para casa e o Jorge assinaria. Mas a prefeitura optou pelo caminho da intransigência. E o projeto estava suspenso. Aí tirou-se a suspensão. O que eu fiz imediatamente quando o prefeito me pediu para pautar o projeto? Eu pautei. Estava na pauta. E eu falei, prefeito, como eu tinha dito para o Calil lá atrás, é preciso diálogo na política. Calil se recusou, perdeu por um voto. E essa prefeitura se recusou a dialogar de novo. Era um problema que estava de facílima solução. E aí, para minha surpresa, o prefeito resolveu tirar o projeto de tramitação da casa. O que me estranha, porque o projeto autorizava não só a contratação de empréstimo com o BIRD, era uma contratação geral. O próprio Partido dos Trabalhadores diz que quer articular com o governo federal. Então, na hora que, mais uma vez, esse empréstimo foi concedido, primeiro, eu vou responsabilizar, sim. Devia ter sido aprovado em 2021. Quem não votou, que se explique.
Quem não votou, que se explique, porque eu votei favoravelmente. Não deixei de votar, não culpei a internet, não fui agente oculto atuando contra, eu atuei a favor. Então, agora, não vem jogar nas costas da Câmara Municipal, não. Cada um que assuma a sua responsabilidade aqui, e todo mundo sabe de quem é a responsabilidade dessa história. Ela é conhecida na Câmara Municipal. Gerou a criar um apelido. São coisas de outro mundo que acontecem aqui. Então, vamos parar. Vamos parar com a farsa, vamos parar com a fantasia, vamos parar com o jogo dissimulado aqui. Se havia quem quisesse criar uma história de carochinha, inventando contra mim uma cassação sem motivos, inventando contra mim uma farsa para colocar este presidente de joelho e esse parlamento no chão, recue, volte atrás. O plano deu errado. Essa Câmara está altiva. Essa Câmara está altiva como nunca, trabalhando como nunca, com um time unido a favor da cidade como nunca. Recuem. Chega. Chega. Palhaçada acabou. A comissão processante vai ouvir as testemunhas e as pessoas vão começar a entender que tipo de teatro que se tentou fazer aqui. E esse teatro custa para a cidade, sim. Mas eu não me vergo. Não vou me vergar. Pode juntar a família que for. O bando que for. Vereador, para concluir. Então, para concluir, lamento muito que esse empréstimo não tenha sido conseguido. Estou à disposição de sentar com o prefeito como dois adultos, como dois chefes de poder para tentar soluções. Mas farsa para cima de mim, não. Obrigado. Perfeitamente. Pois não, vereadora. Eu gostaria de usar o tempo de liderança do Deferido. Partido Novo. Deferido. Obrigada, presidente. Bom, falar de dois assuntos, né? O primeiro que ver a retirada do projeto de empréstimo do BIRD para a região do Isidoro me deixou muito frustrada, sabe, presidente? Porque quando a gente votou lá atrás, em fevereiro de 2021, esse projeto, eu me lembro de ter reunido os vereadores que votaram contra e ter alertado os vereadores que existia um problema fundiário naquela região. À época, o meu colega de carreira, Bruno Alencar, presidente da Coab, me alertou que aquela área era dividida em um terreno que parte era da Coab e parte pertencia à família Werneck. E aí eu falei, bom, não posso votar um projeto que vai investir R$1 bilhão numa área que é privada. E aí a gente perdeu, a votação foi derrotada, nós votamos contra. E o prefeito, esse prefeito Alexandre Calil foi na rádio e na televisão dizer que todas as mortes que acontecessem na Vilarinho seriam culpa de quem votou contrário. Eu tinha um mês de mandato e era líder dessa bancada. Vocês imaginem a crise que nós vivemos naquela época. E é claro que eu sabia que existiam famílias que precisavam ser reassentadas naquela região, mas regra no setor público é feita para ser cumprida. Poder público só pode fazer o que está na lei, e se é uma área privada, não pode ter dinheiro público sendo usado. E aí, quando a votação acabou, eu entrei em contato com a prefeitura, quando o Fuad assumiu, conversei pessoalmente com o Valadão e o levei até a cidade administrativa para se reunir com a Secretaria de Governo, com a Secretaria-Geral, para conversar com a CEPLAG, para que a gente fizesse esse arranjo dessa cessão do terreno. O primeiro movimento foi a Coab vendeu, alienou o seu imóvel para o Estado está pagando a Coab, é parte daquele terreno. O segundo movimento era, uma vez o Estado em posse desse terreno, ele precisava resolver a questão da família e precisava passar essa parte que era dele para a prefeitura fazer intervenções. E essa lei foi recentemente sancionada pelo governador. Então, eu me sinto extremamente responsável por ter resolvido parte desse imbróglio com o apoio do governo estadual. E agora que a gente tinha finalmente condição de votar esse empréstimo, o prefeito fez a retirada. E ainda quer colocar na culpa de quem votou contra lá atrás, porque estava querendo seguir regra, como se a gente fosse os vereadores que impediram o empréstimo na região do Isidoro, sendo que nós queríamos cumprir a lei e fizemos toda essa trajetória para conseguir ter um texto legítimo para que fosse votado aqui, prefeito. Eu fico decepcionada e fico frustrada, porque eu gastei bastante tempo articulando, conversando com o secretário adjunto de governo, ex-secretário adjunto de governo, Juliano Fisicaro, conversei bastante com o Marcel Beghini, conversei muito com a Coab, com o nosso presidente
Ricardo, e infelizmente a gente não tem o projeto agora para votar. Não venha pôr essa culpa nas nossas costas, prefeito, porque eu fiz o possível e o impossível, e o seu secretário e ex-secretário Josué Valadão sabe muito bem o papel que eu e o Partido Novo tivemos nessa articulação para resolver a questão fundiária da ocupação Isidora. E, por fim, presidente, agradecer aqui aos colegas a criação das duas comissões especiais de estudo, Comissão Especial de Estudo de Revisão do Código de Posturas e a Comissão Especial de Estudo de Revisão do Código de Obras. Duas coisas que são capazes de destravar a cidade de Belo Horizonte. São legislações arcaicas da década de 80 e nós podemos revisitar essas legislações que foram remendadas ao longo dos anos aqui pela Câmara Municipal, fazer uma varredura de ponta a ponta, chegar num texto eficiente para a cidade, porque a Prefeitura vem aqui anunciar um déficit de 180 milhões. Se tivesse um código de posturas mais simples, com certeza mais negócios estariam aqui e estariam gerando mais arrecadação. Se o código de obras fosse mais simples, mais empreendimentos imobiliários estariam acontecendo na cidade, valorizando a nossa cidade, colocando dinheiro no caixa da prefeitura, mais arrecadação de IPTU. Então, muitas vezes, o olhar para equilibrar as contas públicas, ele não precisa ser só da despesa, o que é importante, mas ele pode ser também da receita, olhando para a desburocratização como uma oportunidade, e não como uma perseguição de servidor público, como um desmantelamento do Estado. Eu não quero nem discutir, tá? Se é atribuição da prefeitura ou não, legislar sobre o que está no Código de Obras ou o que está no Código de Posturas. Mas eu quero dizer que o que ela vem fazendo hoje para implementar essa legislação está ineficiente. E aí a gente tem a oportunidade de melhorar, tornar o processo eficiente, simplificado, para atrair negócios para Belo Horizonte, para dar uma sinalização para o mercado de que a gente quer mais empresas e negócios estabelecidos aqui. Obrigada. Obrigado a você, meu amor. Irlan Melo, líder do Patriota. Tempo de liderança. Deferido. Obrigado, presidente. Quero cumprimentar os meus colegas vereadores, vereadoras. Eu quero, mais uma vez, falar aqui sobre o anel rodoviário de Belo Horizonte. Nós estamos com uma expectativa muito grande que foi trazida para todos nós através do prefeito Fuad, de que finalmente nós vamos ter a resolução dos problemas que há décadas vem travando o desenvolvimento da nossa cidade por conta desse anel rodoviário arcaico que não comporta o número de veículos que é utilizado ali e que, se não fosse o trabalho dessa Câmara Municipal, se não fosse o trabalho desse vereador, não teríamos nada. Se hoje nós temos uma área de escape ali no anel rodoviário, foi porque essa Câmara Municipal trabalhou, foi porque esse vereador esteve lá em Brasília e foi porque nós não desistimos de lutar pela área de escape. Recentemente, um novo caminhão entrou ali na área de escape. Mais uma vida salva. Mais uma vez, os bens materiais foram resguardados ali naquele momento. E nós queremos uma nova área de escape, uma área de escape mais próxima ali do Betânia. Ou então, o alargamento, ali onde tem o pontilhão ali do Mar de Gertrudes, o alargamento da passagem do viaduto sobre a Avenida Amazonas, para que possamos evitar de forma definitiva os problemas que sempre acontecem ali. Agora, nós tivemos recentemente uma audiência pública na Comissão de Mobilidade, chamada pelo vereador Braulio Lara, que o secretário de Obras está muito otimista. E eu também quero ser otimista. Sabe por quê? Porque conversa fiada e blá, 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 todo mundo já está cheio. Quantos anos se dizem que vão resolver ali esse problema do anel rodoviário e não se resolve? Então, nós queremos efetividade. Está na obra do PAC? Qual que é o lançamento? Vai começar quando? Tem projeto aprovado? Quando é que esse projeto pode ser analisado? Depende de algum recurso extra? A prefeitura vai colocar recurso do Tesouro Municipal? Isso tudo a gente precisa saber antes de comemorar. Até porque políticos que vivem de história, nós estamos cheios. Nós queremos pessoas que, de fato, tenham compromisso com aquilo que vai ser
feito aqui na cidade de Belo Horizonte. E o anel rodoviário sempre foi uma prioridade. Por quê? Porque são milhares de veículos que passam ali, milhares de pessoas que passam ali diariamente, correndo risco de vida. Correndo risco de vida. E nós precisamos acabar com isso de forma definitiva. O primeiro passo foi dado, que é a área de escape. Mas nós precisamos agora da revitalização do anel rodoviário. É claro que tem a parte mais lá para frente, tudo bem. Mas nós precisamos começar aonde as mortes são constantes, que é ali no trecho de descida do Betânia. Depois nós vamos chegar lá mais lá para frente. Até porque nós tivemos uma licitação em 2013 em que não havia um real de investimento para o anel rodoviário. Como você faz um processo de licitação e não coloca recursos para o local mais necessário, que é ali na descida do Betânia? Incompetência. É isso que acontece, incompetência. Falta de visão, falta de amor ao próximo. Por quê? Porque ali são pessoas que estão morrendo, perdendo, pessoas que estão perdendo a sua família. E por último, presidente, eu quero falar também sobre o transporte suplementar. Nós demos um grande passo hoje, votamos em primeiro turno o projeto que vai regularizar os débitos da outorga. E também demos um grande passo na questão da bilhetagem. Eu espero que a prefeitura comece a dar mais valor para aquelas pessoas que de fato fazem a cidade andar e não ficar o tempo todo passando a mão na cabeça de empresário que já utiliza, quantos e quantas vezes, utiliza da própria prefeitura para arrecadar, para se locupletar com o dinheiro público. Nós queremos, ao contrário, nós queremos que o sistema suplementar seja valorizado, que as pessoas que estão ali são homens e mulheres de bem, de família, e que merecem o reconhecimento. Então, vamos seguir nessa luta, porque a estrada é árdua, mas nós não temos medo de cara feia. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Pois não, vereador? Assuntos gerais, vereador Paulo Lara, líder do Partido Novo. Presidente, o assunto do empréstimo que a prefeitura ia pedindo para o BIRD é um negócio surreal. Nós, do Partido Novo, nos posicionamos de uma forma muito firme que uma área privada não pode receber recursos públicos. Portanto, enquanto não houvesse a regularização fundiária do terreno onde fica a Granja Werneck, onde fica a região conhecida como região do Isidora, a gente não tinha como avançar com esse projeto. E, assim, o Partido Novo, fazendo uma articulação direta com o governo do Estado de Minas Gerais, foi criando soluções para essa situação. E tem um mês que isso chegou aos finalmente, depois de passar pela tramitação na Assembleia, o governo do Estado sancionou a lei que fazia justamente a cessão dessa área para a Prefeitura de Belo Horizonte, para aí sim a Prefeitura de Belo Horizonte, então, seguir adiante com o seu planejamento com relação à reurbanização da região do Isidora. Mas aí, agora, pasmem, o prefeito retirou o projeto. Ele não suspendeu, não, ele retirou o projeto. Significa que, se ele quiser dar andamento novamente a um processo de pedido de empréstimo para fazer essa linha de frente, começa tudo da estaca zero. Até agora eu não entendi, mas o mais engraçado é a prefeitura se manifestar publicamente com o objetivo de responsabilizar os outros. Afinal de contas, agora o problema que é chamado em vários momentos como o problema das enchentes da Vilarinho, que na verdade era um dinheiro muito maior, ele tinha o foco, a questão da regularização do Isidora. Agora a prefeitura quer pôr a culpa em quem? Na Câmara de Vereadores. É um absurdo isso. Acho que o prefeito está muito mal assessorado, até porque todas as emendas que foram propostas pelo Partido Novo e que foram, inclusive, consideradas na emenda do Colégio de Líderes, davam a toada para a autorização do empréstimo para que fosse contraído em qualquer instituição financeira. Então, se a prefeitura continuasse com o projeto e esse projeto viesse a ser aprovado aqui neste plenário, bastava direcionar para uma instituição financeira a seu critério,
mas nada impedia, assim como outros partidos já se colocaram favoráveis a fazer uma articulação com o próprio governo federal, que isso sendo resolvido, automaticamente o assunto estava encaminhado. Agora me explica por que, prefeitura, vocês retiraram o projeto? Por que que vocês definiram voltar para a estaca zero? Então, fica esse questionamento e um alerta para a sociedade. Essa história de Vilarinho e Isidora não é culpa da Câmara. Prefeitura, assuma os seus atos. É isso aí. Mais alguém para falar? Não? Então, às 11 horas e 59 minutos, eu suspendo essa reunião. Ah, a gente aprova. Então, não tem mais ninguém para falar? 11 horas e 59 minutos, eu declaro encerrados os nossos trabalhos hoje. Tá bom, secretário? Hoje foi gostoso. Na segunda. Nunca tinha votado de Minerva? Primeira vez, a gente nunca esquece, né? 12:00.